Saúdo os irmãos com a paz do Senhor. Estou muito feliz com o retorno do nosso pastor presidente e a nossa pastora também, Simone. Deus abençoe, viu, pastores? Fiquei muito feliz de ver vocês aqui. Foi uma surpresa muito agradável para nós. Vamos louvar o Senhor. Eu vou cantar uma canção que eu já cantei aqui antes. Essa canção, Deus falará contigo. O nome dessa canção, Permissão de Deus. Quantos aqui vai glorificar o nome do Senhor porque você está na permissão de Deus? Amém. Eu ministro a vitória na tua vida hoje, em nome de Jesus. Oh, oh, oh. Tudo que acontece na vida da gente é permissão de Deus. Nada é por acaso ou simplesmente algo que aconteceu. Não é coincidência, mesmo que as aparências sejam acaso ou destino. Foi Deus quem permitiu a prova para quem te viu chorar. Hoje vai ver você sorrindo. Quantos estão entendendo a mensagem de Deus? Quem sabe a tua história não é como a de José, traído por seus irmãos, Antaraga Surianda, jogado em uma cova, vendido como escravo, foi parar em uma prisão. Oh, aleluias! Deus não esqueceu José, pois ele o contemplava, conhecia a sua dor. E do fundo da prisão, José foi levado então para ser governador. Quantos adoram o Senhor? Deus vai mudar tua história. Você pode acreditar. Aleluia. Ele permitiu essa prova para depois te abençoar. Os teus sonhos, teus sonhos não vão morrer. Tudo vai acontecer no tempo que Deus marcou. As promessas vão cumprir, os inimigos vão ver que foi Deus que te exaltou. Aleluia! Vai recebendo o teu milagre nessa noite, porque com o nosso Deus é bem assim. Ele exalta aquele que está humilhado e ele abate o exaltado. E hoje é noite de exaltação de Deus. É noite de frutificação do Senhor para nossas vidas. Receba aí o teu milagre. Você que está na sua casa, doente, receba a cura. Eu ministro a cura no nome de Jesus nessa noite. Aleluia. Deus mudará a tua história. Quem sabe a tua história não é como a de José, traído por seus irmãos, jogado em uma cova, vendido como escravo, foi parar em uma prisão. Deus não esqueceu José,
pois ele o contemplava, conhecia a sua dor. Aleluia! E do fundo da prisão, José foi levado então para ser governador. Ei, canta lá, Massurã! Deus vai mudar tua história. Oh, você pode acreditar. Eu ministro em tua vida hoje. Ele permitiu essa prova para depois se abençoar. Teus sonhos não vão morrer, tudo vai acontecer no tempo que Deus marcou. As promessas vão cumprir, os inimigos vão ver que foi Deus que te exaltou, que foi Deus que te exaltou. Permissão de Deus.